Aí, rapaziada, vem curtir o pagode aqui no Peruche. Pega no Peruche, tira no Peruche. Que dia que é esse pagode aqui? Que dia que é? Domingo. Domingo começa às 18 horas. Todo domingo às 18 horas. Domingo às 18 horas. Quarta-feira também. Às 19 horas. Vem curtir o pagode aqui no Peruche. Vamos lá então ver como é esse pagode aí? Antes do ensaio, depois do ensaio também. Domingo lá na quarta-feira. Com a rapaziada, só chegar. Toda quarta e domingo é isso aí. Isso, estamos aqui aí, na cozinha chegar. Do barzinho, ó. O pessoal todo trabalhando aqui, ó. Fazendo rango da galera. Que tá só começando aí. Vamos chegar nesse pagode então, Maginho? Vou chegar. Chega aí, Brasa. Vem chegando. Todo mundo vem, isso aí, ó. Rapaziada, tudo aí, ó. Aí, ó. Só... Aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Vamos. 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 Vamos